início do século passado, Fox e Warner entregaram a dois grandes compositores a criação de suas marcas sonoras. Alfred Newman compôs a fanfarra que apresenta até hoje os estúdios da Fox. A Warner confiou a tarefa a Max Steiner. Mesmo antes de se tornar um elemento narrativo do filme, a música já fazia parte do cinema. A utilização da música para o cinema, ou como acompanhamento da imagem cinematográfica, ela se fez desde o primeiro momento. Fosse através de um piano tocando numa sala, ou através até mesmo de conjuntos orquestrais, às vezes até conjuntos orquestrais opulentos, orquestras sinfônicas. A utilização da música como forma de amenizar o ruído dos projetores era um dos mitos do cinema mudo. E a projeção, em geral, ou era manivela, que fazia um relativo barulho, mas não um barulho a ponto de incomodar o público em geral, ou era motor. Ah, e aí o motor, na verdade, é relativamente silencioso. Essa é daquele filme, é o Sylvester Stallone? Tu quer que eu diga o nome do filme? Ih, rapaz, agora tu me pegou. A cidade dos homens, né? A cidade de Deus. Cidade dos homens, cidade de Deus. Agora eu tô na sala de cinema. Anaconda. Free Willy. Ah, Tubarão Branco. É, não. É como se fosse no mar mesmo, tubarão, pessoal. Trilha bonita, hein? Bem feita a trilha. Violino, ó. Violino. Conheço isso aqui. É Olga? A boa música, você às vezes nem sabe que você está gostando dela. Você depois do filme, aí quando compra o disco, aí você, poxa, como é bonito, eu me lembro desse filme e tal. Criador de sucessos que ainda encantam gerações, Charles Chaplin não achava a música fundamental para os filmes. Tanto que compôs a trilha de O Circo e O Grande Ditador somente na década de 70, quando já estava aposentado na Suíça. Chaplin não sabia ler nem escrever partituras. Para fazer a trilha de seus filmes, ele assoviava a melodia e o músico passava tudo para o papel. Ele foi o primeiro, sim, sem dúvida alguma, a compor as músicas para seus filmes. Porque ele sempre teve um talento musical, né? Ele inclusive tinha facilidades de compor melodias bonitas que se tornavam assoviáveis. E o assovio é uma das grandes formas de permanência da memória da música. Uma dificuldade do início do cinema era sincronizar a música com a imagem. Isso só foi possível após a invenção do Vitaphone. O equipamento permitia rodar a película ao mesmo tempo em que o disco tocava. O Vitaphone foi utilizado em grande parte dos longas-metragens produzidos pela Warner entre 1926 e 1930. O filme Don Juan, de 1926, estrelado por John Barrymore, foi o primeiro filme em que o som estava sincronizado com a imagem. O som provocava uma revolução no cinema. E muitos músicos europeus foram tentar carreira nos Estados Unidos. Autor de temas líricos e delicados, o austríaco Max Steiner chegou aos Estados Unidos em 1915, fugido da Primeira Grande Guerra. Em 1929, foi para Hollywood
e 4 anos depois ajudou a salvar os estúdios RKO da falência ao compor a trilha de King Kong. Misteriosa, ameaçadora e grandiosa, a música de Steiner transformou a história de um gorila em uma aventura inesquecível. Steiner também compôs a música de Casablanca. Curiosamente, o filme ficou conhecido pela canção As Time Goes By, de Herman Hupfeld, incluída na trilha contra a vontade do compositor. The world will always welcome love as time goes by. Ao contrário de Steiner, o também austríaco Erich Korngold preferia uma música mais pomposa. Compunha para uma orquestra de no mínimo 60 pessoas. Ao ser contratado pela Warner, fez 2 exigências. Só faria as trilhas dos projetos que quisesse e não participaria de mais de 2 trabalhos por ano. Não somente os europeus compunham o mercado de trilhas originais para cinema. O americano Alfred Newman detém o recorde de 44 indicações ao Oscar, prêmio que conquistou 9 vezes. A canção de Bernadette é tida como uma das mais marcantes do cinema. Newman dividiu com Stein e Korngold a hegemonia da música cinematográfica da época. Também promoveu a carreira de outros compositores, como Bernard Herrmann. Herrmann foi o músico que mais trabalhou com Alfred Hitchcock. Herrmann era conhecido pelo gênio difícil e por ser muito seletivo em seus trabalhos. Foi ele quem compôs a trilha de Cidadão Kane, considerada a obra-prima de Orson Welles. Victor Young era o oposto de Herrmann tanto no humor quanto na música. Apesar das críticas por fazer composições muito melodiosas, conquistou a admiração de John Ford ao criar a trilha de Depois do Vendaval. Com sua música exótica, o húngaro Miklós Rocha era um dos que não apreciavam a música de Young. Rocha gostava de instrumentos incomuns como o theremin, usado para musicar um filme de um de seus admiradores, Billy Wilder. Autor de mais de 100 de trilhas para cinema e TV, o maestro e engenheiro agrônomo Remo Zay teve aulas com o húngaro Miklós Rocha. No Brasil, foi o músico mais dedicado ao cinema. O Zay foi o primeiro compositor brasileiro a se especializar na arte de fazer música para filmes. Também foi pioneiro a unir samba e orquestra em uma única trilha. Podia só estudar com ele. Com ele eu estudava música de cinema, o que é música de cinema. Você convive com o próprio compositor, estuda com ele e ele te ensina coisas a não fazer. Assim como Zay, Franz Waxman se entregou ao cinema. O compositor alemão criava o clima das cenas e usou o silêncio como parte da trilha em Um Punhado de Bravos. Você não precisa ter um som de natureza musical para que o som não seja música. Ou seja, inclusive o silêncio ele pode ter uma cadência, uma pontuação que soe como música para o espectador. No Brasil, coube ao maestro Radamés Inhátari compor uma das primeiras trilhas do cinema nacional para o filme Ganga Bruta, lançado em 1933. A melodia dramática acompanha uma das sequências mais fortes do filme. Mas foi Gabriel Migliore quem tornou famosa no mundo a música do cinema nacional com a trilha de O Cangaceiro. Em 1954,
O filme ganhou o prêmio de melhor fundo musical de filme de aventura no Festival de Cannes. Migliore adaptou canções populares como Mulher Rendeira para acompanhar a narrativa. Para fazer uma boa trilha sonora, a participação do diretor pode ser essencial. De um modo geral, não tem às vezes conhecimentos musicais para solicitar, né? Mas quando ele tem essa consciência de como solicitar efetivamente uma contribuição da música, aí realmente o músico pode realmente se esbanjar e ser um coautor do filme, como o roteirista é um coautor, como o homem da cenografia é um coautor. O bom entrosamento contribuiu para a parceria de sucesso que durou 10 anos entre o compositor Bernard Herrmann e o diretor Alfred Hitchcock. Hitchcock dava total liberdade a Herrmann. Às vésperas do Natal de 1959, o diretor saiu de férias por 2 semanas e entregou os cuidados de Herrmann, a música e os últimos detalhes da finalização de Psicose. Hitchcock foi taxativo ao pedir que o compositor não musicasse a cena do chuveiro. Mas ele fez mesmo assim e o diretor não teve como discordar. Outra parceria memorável foi a do compositor Nino Rota com Federico Fellini. A sintonia de outra dupla de italianos, Sergio Leone e Ennio Morricone, rendeu 5 filmes. Eles se conheceram ainda nos tempos de escola. Na década de 60, Leone conseguiu verba para fazer um filme sobre faroeste fora dos clichês hollywoodianos e não pensou 2 vezes ao convidar Morricone. Autor de mais de 400 trilhas, Morricone começou a trabalhar com cinema em 1961. Criou algumas obras-primas, como as músicas de cinema Paradiso, Três Homens em Conflito e Os Intocáveis. Músico virtuoso, Morricone tem uma postura bastante crítica em relação aos novos talentos. O compositor do cinema deve ser pronto a escrever uma canzone, um pezzo jazz, rock e uma sinfonia. Deve ser pronto a tudo e, quindi, saber, aver fatto l'esperienza con lo studio, aver trovato la sua tecnica, la sua personalità, di tutto. La storia della composizione musicale. Se riescono a questo, forse ci possono provare, altrimenti fanno la figura dei dilettanti. Ao lado de Morricone, John Williams é um dos mestres da música de cinema ainda em atividade. Autor de trilhas de sucesso como a de E.T., Williams foi indicado 45 vezes ao Oscar.
parceiro de Steven Spielberg e George Lucas, ele compôs para A Guerra nas Estrelas, Indiana Jones e os Caçadores da Arca Perdida. Há mais de 20 anos, David Eagle e Sérgio Rezende formam uma das parcerias mais sólidas do cinema brasileiro. Quando eu fiz o Homem da Capa Preta, né, que foi meu segundo filme de ficção, convidei o Davi, ele fez um trabalho incrível, ganhou o prêmio no Festival de Gramado, e a partir daí nós começamos uma parceria grande. A sonora pode mesmo fazer a diferença. A trilha já te induz o que vem na próxima cena, né? Você percebe perfeitamente se vai rolar um perigo, se a cena é de amor, a música te leva a ter ênfase. No caso de amor, vocês estão muito apaixonados, aquela trilha, né, mostra. A música também pode acentuar a personalidade, os dramas e as alegrias dos personagens. Essa narrativa psicológica é possível por causa do leitmotiv, técnica que já era usada nas óperas de Richard Wagner e caracterizava uma ação ou personagem. São frases musicais que vão se desenvolvendo ao longo da narrativa do filme, dependendo da situação dramática que está em jogo na cena do filme. Um bom exemplo é E o Vento Levou. Max Steiner compôs um tema para Scarlett, um para Red, outro para o casal e o principal, o tema de Tara. Outra técnica comum em filmes de Bang Bang é o tipo de balada usada pelo ucraniano Dmitry Tionkin em Matar ou Morrer. A música conta a história do xerife que no dia do casamento é abandonado e espera o trem do meio-dia. Esse trem traz Frank Miller, o bandido que ele havia capturado e que volta para se vingar. O maior teórico da montagem de cinema, utilizando a linguagem musical, o cineasta russo Sergei Eisenstein, sempre pensou a música como instrumento para compreender o cinema. Ele preconiza no famoso Manifesto do Cinema Sonoro que a camada sonora, de uma maneira geral, ela seja utilizada de uma forma criativa e, se possível, de uma forma como um comentário independente em relação à imagem e não algo que simplesmente duplique aquilo que a imagem já apresentou. Uma das sequências mais estudadas nas faculdades de cinema é a do filme Força do Mal. Nela, o compositor David Haxin usa o que chamava de contraste harmonioso, técnica em que a música corresponde aos sentimentos do personagem e não ao que a cena mostra. Depois de matar os assassinos do irmão, o personagem Joey vai desesperado ao local onde o corpo foi deixado pelos gangsters. Apesar da tensão da cena, a música é lenta e triste.
Mas o que determina mesmo uma trilha é o estilo de cada compositor. O autor da música de Central do Brasil, Antônio Pinto, fez a trilha a partir da emoção que as imagens provocaram. Fiquei 72 horas na frente do piano, até sair uma coisa que eu achasse que tinha uma carga emocional que pudesse se equiparar com o que eu já tinha assistido ali no filme, que eu achei muito bom. É muito louco fazer música para cinema. É uma química muito gostosa. Você tem que ter muito tempo. Longa-metragem são 2 horas, não é 30 segundos de publicidade. Então, você tem que experimentar muito, errar muito para acertar. Às vezes você tem que fazer um negócio feio para ficar bonito. Às vezes você tem que fazer um negócio bonito para acertar uma coisa que está feia. Quando te metes a componer ou quando te metes na história, uno lo vive como real. Sería lo mismo para un actor si tenés que representar algo, un hecho histórico, o si tenés que hacer una ficción. Creo que tenés que meterte en el personaje y actuar. La música debe haber una sua característica que da qualcosa al film, ma que debe mantener una sua precisa funzione in se stessa, formale, estetica. Sí. Con gli stilemi dell'autore che servono al film.